2020 foi um ano de reaprender a viver de uma forma certamente online, né? Sentindo saudade dos abraços, dos corredores das universidades, mas também foi um ano que nós tivemos eleições municipais. Então eu desejo sim que em 2021 os políticos que foram eleitos cumpram tudo o que prometeram, mas principalmente invistam em saúde e educação. Precisamos de muita educação para minimizar, principalmente, as questões de violência de gênero. E eu acredito, eu tenho fé que Santa Maria, não só os políticos vão cumprir, porque nós, população, vamos cobrar. O ano de 2020 nos trouxe vários desafios, né? Mas eu creio que nós superamos, estamos superando e iremos superar cada vez mais. Não só esses desafios, como da pandemia, do distanciamento social, mas como outros desafios do dia a dia, que é vencer a violência, é buscar novas formas de ser e de existir, mas com mais satisfação. Foi um ano do autoconhecimento, um ano que a gente pode observar que sozinhos a gente não consegue ir além, que juntos somos mais fortes. 2021 está vindo para nos mostrar que tudo que aprendemos em 2020 foi certamente para tornar o 2021 muito melhor, sem violências, sem desigualdade do gênero.